Oi, oi, meus amores, tudo de boa? Espero muito que sim. Eu vim com novidades para vocês da Senhorita Plus Size, parceiros do canal. Gente, eles estão com um catálogo maravilhoso, com muitas novidades, muita mercadoria para quem tem loja de preço único. Vamos conferir o vídeo comigo. Iniciando mostrando essas lindas blusas da Senhorita Plus Size, tamanho G1 e G2. Fica de R$ 12. Olha que baratinha, gente. R$ 12. O G1 veste dos 50 aos 52. G2 dos 54 aos 56. Também tem a GG, que fica de R$ 10. Veste até um 48. Tá muito baratinho, né, gente? Pra correr e aproveitar. Olha só. Também tem aqui esses lindos cropped, tamanho único, malha canelada. Fica de R$ 8 apenas. Olha quanto modelinho lindo. Tem mais outras variedades no catálogo deles, com tamanho único, que custa apenas R$ 8. Outras mercadorias de R$ 8 ele também tem, viu, gente? Vocês entrando em contato, vocês vão receber um catálogo que vai ter muita mercadoria de R$ 8 também. Olha que bom, né? E aqui vocês vão encontrar também vestidinhos canelados, o vestido canelado. Tamanho único de R$ 10. Olha que baratinho, ó. R$ 10 com manguinha, tem liso, estampado, muitas cores e estampas lindas. E mais variedades, como eu falei, para as pessoas que estão procurando, né? Com um valor único de R$ 8, vocês vão encontrar. Só entrar em contato com ele. O WhatsApp é 819-9674-6198. Ele tem vendas presenciais aqui no Calçadão Miguel Arraes, Setor Azul, Rua B, Box 3 e 4. Tem o Instagram também, que é @senhorita_plussize. Certo? É @senhorita_plus.size. Certo? Aí vocês acompanham lá. Eu vou deixar aqui mais uma vez passando. Se você dar o printzinho, entrar em contato, seguir no Instagram também. As entregas deles são super garantidas, super confiáveis. Entrega tudo bem direitinho. Olha só, gente, informações. Ele é uma loja de atacado. Pedido mínimo é de 10 peças. Separa a mercadoria após o pagamento. Entrega nas excursões transportadoras. Qualquer local em Santa Cruz, viu? Eles fazem a entrega em qualquer local em Santa Cruz. Não faz correio, certo? Só não faz correio. Mas a gente aqui do canal trabalha com assessoria e faz correios. Caso vocês queiram, faz a compra com eles que a gente faz a entrega. Olham só. Também a Senhorita Plus Size, se vocês seguirem eles na rede social, que tem o Instagram, que é @senhorita_plus.size. Muito bom, né, gente? Segue eles lá, certo? Atendimento deles, tudo certinho aqui, 819-9674-6198. Entre em contato, gente, garanta o seu estoque aí para vocês que têm loja de preço único, trabalha aí com muita mercadoria baratinha para loja de preço único, viu? Não percam mais tempo, vem garantir o estoque de vocês, tá bom? Ficam todos com Deus, boas compras e até o próximo vídeo. Tchau!